Olá, irmão, irmã de fé, bem-vindos, você que nos acompanha sempre pela TV Evangelizar. Quero te convidar para esse momento de oração junto a Santo Antônio, cujo santo nós comemoramos, celebramos neste mês de junho. O Fernando, chamado Santo Antônio, nasceu em Lisboa numa data incerta, no final do século XII, e foi doutor da Igreja. Frade agostiniano, inicialmente, fez seus estudos de Bíblia, de Patrística, tornou-se um dos intelectuais mais notáveis de Portugal. Em 1220, ele tornou-se missionário franciscano e viajou por várias regiões da Europa, Portugal, Itália, França, pregando o Evangelho. Em 1221, é muito significativo o fato de ele ter participado de um capítulo geral da Ordem Franciscana, convidado pelo próprio São Francisco de Assis, companheiro na evangelização. Faleceu em 13 de junho de 1231. A sua fama de santidade levou-o a ser canonizado pela Igreja Católica em 30 de maio de 1232, pelo Papa Gregório IX. Doutor da Igreja, modelo de santidade, quero convidar a você a orar conosco agora, junto com Santo Antônio. Coração apaixonado pelas coisas do Senhor, a riqueza põe de lado, encontrou maior valor dos caminhos peregrinos. Santo Antônio, companheiro, ilumina meu destino, para Deus o tempo inteiro. Neste terceiro dia da nossa novena, Santo Antônio, com o santo, nós queremos descobrir o equilíbrio para o estudo, a oração, o trabalho, o descanso. Santo Antônio descobriu o equilíbrio para estas atividades, de modo que o ajudasse a compreender o que é ser cristão, o que é ser membro da Igreja e testemunha do Evangelho. É um exemplo para nós, que também precisamos permanentemente manter o equilíbrio em tudo o que fazemos, na saúde física, na saúde espiritual, na saúde psíquica. Dessa forma, teremos as melhores condições de amar e servir a Deus, amando e servindo o próximo, servir a Igreja, a comunidade e também ao mundo. E que a Palavra de Deus seja sempre alegria e conselheira de nossos dias. Pai Santo, em nome de Jesus, teu Filho, Senhor nosso, dá-nos o teu Espírito Santo, para que possamos conhecer-te e amar-te sempre. Amém. Oremos com Santo Antônio. Conhecendo Deus amor, pelo estudo e pela vida, apontou com destemor qual a luz, qual a saída. Lembrai-vos, ó glorioso Santo Antônio, amigo do menino Jesus, filho querido de Maria Imaculada, de quem nunca se ouviu dizer que algum daqueles que a vós recorreram tenha sido por vós abandonado. Animado de igual confiança, venho a vós, ó consolador dos aflitos, gemendo sob o peso dos meus pecados, e embora pecador, ouso aparecer diante de vós. Não rejeiteis, pois, a minha súplica, vós que sois tão poderoso no coração de Jesus. Escutai-a favoravelmente e dignai-vos atendê-la. Amém.
quero abençoar a você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanhou nesta novena de Santo Antônio. Que o santo possa continuar te protegendo, pedindo a Deus as suas bênçãos, intercedendo por você, por tua família, teus projetos, os bens que você possui, e que a bênção de Deus também possa se estender para as relações que você tem no teu ambiente de trabalho, de lazer, onde você estiver. Que as bênçãos de Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de Santo Antônio, recaia sobre você e tua família, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Não se esqueça o Criador.